おはようございます。já coloquei a touquinha, coloquei outra blusa que não deu não, mano. Passei muito frio de noite. Eu deixei a bebê com bastante coberta, coloquei uns Cairo no pé da Dani, né? E eu acho que elas conseguiram dormir melhor que eu. Eu não consegui dormir muito não, mas é isso, faz parte. Daqui pra frente acho que vai esquentar, então vai ser mais de boa. E aqui na região que a gente tá, eu ainda tô em estacionamento aqui de casa, beleza? Aqui na região, foi muito frio, mano, montanha. Mas já já a gente sai pra dar um solê. Vou gravar também hoje um pouquinho. Hoje é domingo. Vou mostrar ainda a casa, o segundo andar já limpamos. Vou mostrar lá umas coisas. Mas falta alguns lixos ainda. Então vou mostrar aí pra vocês, beleza? Obrigado aí pelos comentários e pela galera que tá se inscrevendo. Tá dando bom, mas eu não tô ganhando dinheiro ainda não. Quem dera. A Luna também acho que não passou frio não. Eu dormi dentro do saco, né? Já coloquei ela pra cá. Niga, coloquei ela pra trás, já no estobo ali, que ela adora estobo. Ó, aqui já esvaziamos também, ó. Falta passar um rodo, nossa, foi. Tem que guardar umas coisas no motorhome. E as outras a gente já vai jogar fora. Mas os armários estão vazios. Vem. Dani escovando os dentes. nada de estresse, viu? Aqui nós tirou aqui os bagulho, nosso banheirinho. Aqui também já tá vazio. Meu tio tem que vir buscar a panela de Gohan dele, de arroz. Que é, mano? Ó, a gente tá sem geladeira, mano. Só que quando a gente compra alguma coisa, a gente tá colocando aqui. Mas não tem mais nada, só tem queijo, eu acho. Só tem queijo e manteiga. Esse com o frio que tá, mas não derrete nada aqui em casa. Os armários quase vazios também. E lá em cima, tem que acordar as meninas agora pra nós tomar um café lá na casa da minha mãe. Minha mãe tá morando bem perto daqui, acho que dá uns 5 minutos de carro. Ou 3, bem pertinho. Aí tem que acordar as meninas. Vamos lá. Como é, papá, aluno? Olha, papá. Pessoal, abastecendo aqui, ó. Abastecendo o carrito. Hoje a gasolina tá 158. Só que com os pontos aí, com os descontos, deu 154 pra nós. Hoje a gente vai lá na casa de um outro amigo, o Gustavo. Salve, Gustavo. Obrigado por receber a gente. Vou até tomar banho lá na casa dele. Aí a gente vai comer lá pra se despedir. Aos poucos estamos se despedindo aí dos nossos amigos. Falta depois se despedir da minha mãe e de mais alguns.
Aí já já a gente começa a viajar, ó, o cabelo como tá. É, aqui tá correria, filho. Eu nem tô me importando muito essas coisas. Vou amarrar lá. Claro. Então acompanha nós aí. Ó, tava na reserva. Eu abasteci, o tanque cheio deu 5.747. Encheu o tanque. Quantos litros deu? Cadê? 37 litros, eu acho, né? Acho que é esse. Aê, chegamos! Casa do tio Gus. E aqui vai cozinhar pra nós. E aí, Gui? Rasa o cachecão, mãe. Vamos ver a cozinheira. Ah, tô nem aí. Se você é amigo, eu vou postar mesmo. Você viu, né? É, ó. Que isso, hein? Deixa eu ver se sai. Deixa eu puxar aqui. Me dá, Raira. Nossa, o quê? Da hora. Ficou? Ó, Luna. Luna! Sem bagunça aqui. Luna. Cadê o pandeiro? Aqui, ó. Tava tentando tirar aqui, ó, pra fazer o pandeiro. Dá mesmo. Chega de coisa pra usar. Luna. Sem fazer bagunça aqui, viu? Ó, oh, as plantas do mano. Opa, isso aqui é falsa. Da hora. Isso aqui também é falsa. Isso aqui também? É, não me diga. Girassol, só tem planta falsa aqui, mano. Não, da hora, da hora. Da hora. Ué, e as fotos aqui? Caralho, mil anos, né? Mil anos, mano. Última vez que é. A última vez que eu vim aqui, ele falou que ia pôr as fotos. Você falou que ia trazer sua foto? Ah! Aí, acabei de ganhar desse marreco aqui, ó. O dono do dominó tomou um pau aqui. Tá dando um boi, pô. É. Quem aí joga dominó? Achei que você não sabia jogar, achei que você não sabia jogar. Pô, joguei com meu vô, rapaz. 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cada número tem 7 pés. É. Ih, oi, sim. Eita. Ó, a Luna pedindo comida. Ó, tem até velhinha. Feijoadona. Mete choice, né? Ó, o prato da criança. Muito bom, né, amor? Caraca. E aqui cozinha. Devia abrir um restaurante. Banquete, né? E assim termina mais um dia. As meninas já estão dormindo. Valeu, Gus. Salvou nós, hein? Tomei banho lá. E ainda a gente ganhou um bentozinho. Uma marmita. Levamos um pouco de feijoada pra casa. Aqui, ó. Feijoada pra caramba aqui. Feijoada, vinagretes. Valeu, mano. Amanhã a gente come. Ó, nossa. Eu não mostrei ainda pra vocês a nossa geladeira, né? Aí, ó. Só dura um dia. A gente deixa aqui perto da porta, porque foi muito frio aqui. Então aqui mantém. Então a gente guarda aqui as coisas na nossa geladeirinha. Essa vai ser nossa geladeira do motorhome. Nossa companheira aí. Então é isso, pessoal.
Valeu aí quem assistiu e quem tem assistido nossos vídeos. Só vim aqui pra dar um tchau pra vocês. Falou, amanhã tem mais.